Salve galera, feliz ano novo de novo, estou aqui novamente. Então galera, o que eu queria falar para vocês hoje é aquela frase famosa do Morpheus: conhecer o caminho é diferente de trilhar o caminho. Por quê? Porque quando você está trilhando, quando você está agindo com o seu conhecimento, você percebe que o mapa não é o território. É um conceito de PNL, programação neurolinguística, que você trabalha a sua mente com as suas atitudes, você reprograma a sua mente. E a melhor maneira de você começar esse ano de uma forma nova, de uma forma elevada, é você praticando o que você conhece. Então a prática é o que dá sentido. O conhecer é só uma parte, na verdade é 10%. Percorrer o caminho é 90% do processo. É o entendimento maior está na prática. E eu estou criando um grupo de estudos meus, RedNan, vou deixar o link aqui na descrição. E o nome desse grupo de estudos vai se chamar Koan, a sabedoria do Koan. O que é o Koan? Koan é um estado que você alcança através de perceber a realidade de uma forma não linear. Ou seja, alcançaremos um conhecimento que não é só pela razão, sim pelo sentimento, pela união da mente e do coração. A sabedoria é um alinhamento entre as suas emoções e a sua cognição. É a sua lógica e os seus sentimentos que geram um caminho ali no meio, um ponto central, que é a sabedoria. O equilíbrio do yin yang, coração e mente, é sabedoria. Conhecimento não é sabedoria. Sentimento também não é sabedoria. Então é preciso entender as duas coisas. Uma pessoa que amadureceu verdadeiramente, ela criou um equilíbrio dessas duas polaridades. Os conhecimentos ancestrais ali da China antiga, os koans, eram baseados nisso. Por quê? Que eles entenderam que eles alcançavam um estado de sabedoria superior à razão e superior até ao sentimento, porque eles perceberam que a razão não é a única direção para o alinhamento do conhecimento. Eles perceberam que a razão, só ela sozinha, não abrange o espectro todo da realidade e tem coisas que você não consegue acessar só pela razão, e sim pela união do sentimento com a razão, que é o equilíbrio ali, o koan. É o sentimento, então tem acessos, tem dimensões que você só acessa pela percepção do seu estado de ser. Você é, você percebeu coisas novas. Eu queria trazer esses conhecimentos para vocês. Eu estudo isso há anos, eu acho que desde que eu iniciei a minha jornada do autoconhecimento, eu virei um mestre sim, né? Que eu falo, não me auto-intitulando um mestre, mas que eu conheço bastante conceitos taoístas que gera esse link de estar no meio, no centro, de equilibrar a razão e a emoção e gerar um entendimento novo, acessar uma dimensão nova, que não é possível só por um caminho linear, e sim por um caminho espiral, que eu chamo de equilíbrio dessas polaridades da razão e da emoção que gera sabedoria, que é o koan. Existe um ditado famoso dos koans, que eu vou falar aqui para vocês, que você vai entender mais ou menos o que significa ser um koan, uma pessoa que alcança o equilíbrio da razão e da emoção, que é você não pensar sobre algo logicamente, mas também não agir sentimentalmente sobre isso. É você perceber que existe um outro tipo de lógica que não é linear. É uma lógica fluida, que é o flow do Tao. É a espiral do equilíbrio. Essa espiral do equilíbrio é entender que você está no meio de dois processos. Nesse meio você percebe o todo. Isso é um koan. O ditado é o seguinte, dos koans famosos: qual é o som de duas mãos batendo? É esse, né? Você sabe que é esse. Logo em seguida, ele pergunta também: qual é o som de uma mão só? Aí você fica, cara, um som de uma mão só. Aí você vai pensar várias coisas, né? Assim, ou sei lá, tudo está vibrando, então tudo emite um som, tudo é som, o om primordial. Não, você já está usando a razão. Você tem que só olhar qual é o som de uma mão só. Tá vendo? Pare de pensar logicamente sobre as coisas. Observe elas e vê qual é o som de uma mão só. Tá ligado? É uma coisa que foge à razão. E você vai perceber a realidade de uma forma não racional, mas também não emocional, e sim presencial, um estado de presença. Então eu queria trazer vocês a esse grupo de estudos meu do Koan. Eu vou deixar o grupo aqui do Telegram. Na verdade, eu acho que eu vou fazer no WhatsApp mesmo. Vai estar aqui o link, vai ser um dos dois, tá? Na descrição. E nos comentários também, eu vou fixar. Para vocês entrarem e a gente começar a se interagir melhor nesse 2024 e entender que a prática
é muito melhor para a evolução pessoal. Trazer um conhecimento central ali no seu eu, você está no estado de presença. Esse estado de presença é o que faz você ter atitudes perante seu conhecimento. Então, muitas pessoas conhecem várias coisas, são eruditos de livros, têm conhecimento de várias coisas, várias áreas, só que ela não entra no estado de presença com aqueles conhecimentos, ou seja, elas não praticam o que elas sabem. Então, para começar esse 2024 bem alinhado, convido vocês a estar participando comigo nesse grupo de koans, aprendizes koans. Eu também sou um, mas eu posso trazer conhecimentos novos para vocês, que eu acredito que vai mudar vocês de uma forma muito boa. Já passou da época de eu fazer isso, eu tenho que fazer isso agora. Eu sinto esse chamado, eu tenho um chamado de ajudar as pessoas nisso, porque eu estudei tanto essas coisas, todo dia eu estudo isso, sabe? Eu sou viciado nos conhecimentos da China antiga ali, que eles trazem esse conhecimento de alinhar o corpo e a mente e encontrar um equilíbrio, um estado de presença. Esse estado de presença é o que faz você ter atitudes perante o seu conhecimento. Então, praticar é muito melhor do que estudar. Na verdade, é uma dinâmica, né? Estude e pratique. Então, a chamada geral é: vamos praticar o que a gente estuda de uma forma real. Acorde, tá ligado? Acorde mesmo. Fuja da procrastinação. Fuja do seu próprio eu preguiçoso e pratique o que você sabe. Tem um ditado do livro da Cicada. Inclusive, eu vou passar para vocês esses conteúdos da Cicada 3301, porque justamente eles falam dos koans. É um conhecimento muito bom que tem ali nesses estudos. Ele está trazendo uma reflexão para vocês. Quem criou a cicada tem um conceito ali de transcendência. Eu vou explicar para vocês. Não que eu desvendei os mistérios, tá? Mas eu entendi o que eles estão fazendo. O que é privacidade de dados? O que é você estar desconectado desse mundo que está tudo conectado, no sentido de não ter privacidade? Existe uma doença no mundo que as pessoas não entendem, mas está acontecendo, que é você estar conectado ao mundo virtual e esquecer do mundo real. O mundo real que eu falo aqui é dessa matrix da natureza. A matrix que nós estamos criando está indo para uma polaridade muito não harmônica. Não está em harmonia com a natureza, entendeu? Então, o objetivo principal é você estar alinhado à natureza e estar no estado de presença. E esse estado de presença é o que faz você perceber que a prática é algo natural. É algo natural do conhecimento, não é algo que fica só aqui. Ah, eu sei o que é isso aí. Ah, isso aí não mudou nada na minha vida. Muitas pessoas falam isso. Eu já vi, eu mesmo já falei comigo mesmo. Inclusive, uma das minhas maiores bads foi não praticar o que eu conheço, não foi praticar o que eu sei. Daí, quando eu comecei a aplicar de novo o que eu já sabia, tudo começou a mudar. E está mudando. Justamente nesse 2024, nesse 2024, eu tô praticando realmente tudo que eu venho estudando esses anos desde 2012. Tá, é uma caminhada longa que eu tenho aí. Espero que vocês adentrem nesse grupo e a gente comece a estudar juntos o que eu tenho preparado para vocês durante esses anos. Eu acho que é um chamado de alma que eu tenho. E ser um koan é estar presente na prática do que você conhece. Não ser guiado só pela razão linear e não pelos sentimentos perdidos, e sim encontrar um estado de presença em que você vai perceber que as coisas fluem natural. É isso. Koan, bora? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Vai ter vídeo aqui todo dia, pelo menos é a minha meta, até sábado, domingo, todo dia, lives, vídeos. Bora que bora!